Puta. O que esse cara tentou fazer? Que porra foi essa? Que isso me foi? Sai do gol. Meu time tá querendo perder esse jogo. Eu realmente acho que meu time tá querendo perder. Boa! Ah,
tomber le mouton. Attends. Non, faut bien. Non, t'inquiète pas, du moins, on est d'accord. Tá salvando muito, meu Deus. Nem escutando. Isso foi a coisa mais linda que eu já fiz. Essa foi a coisa mais linda que eu já fiz. Que é atacante de verdade. Atacante de verdade mata os meninos. Caralho, tô estourando. Nossa, time, que isso? Oh, esse cara é muito forte. Nossa, a gente tá estourando agora. Foi de estourar, tá estourando. Meu Deus, mano, meu Deus.